Vão para a terra do Tio Sam falar com a Luciane Coleman, que está acompanhando a caravana Farroupilha pela terra lá do Tio Sam. Boa tarde, Luciane. Olha aí, tá com as girafas, tá com o pessoal todo aí, Lu. Tudo bom, minha amiga? Boa tarde. Viu só? Boa tarde. Olha só onde é que eu tô. Tô aqui num safari, no Busch Gardens, que é um parque tradicional aqui de Orlando, né? É tradicional pelas montanhas russas. Tá batendo aqui um vento e olha que parte aqui da caravana Farroupilha tá aqui acompanhando o pessoal. Aqui a gente consegue até dar comida para as girafas. Olha só, eu vou pegar aqui, vou pedir. Vamos ver. Olha aqui. Ó, vou levar aqui um beijo, hein? Ao vivo! Peraí, vem cá, Fabiano, vem cá. Olha aqui, o Fabiano, ele é o diretor e coordenador aqui do Arte Nativa. Dá aqui, ó, dá uma comidinha pra girafa. Bom, explica aqui pro pessoal lá do SBT como é que vai ser. Hoje a gente tá aqui se divertindo. Ó, que eu sumi, vem cá, vem cá. Explica pro pessoal, né? Hoje o Busch Gardens convidou o pessoal da Caravana Farroupilha pra fazer um passeio por aqui. Como é que vai ser a programação a partir de agora? Bom, a partir de agora a gente passa o dia aqui no Busch Gardens. À noite a gente volta para Orlando para fazer as gravações, cantar o hino com o pessoal já do CTG, que é hoje é o 20 de setembro. E amanhã, a partir do meio-dia, churrasco, música e festa até a outra semana. E pé na estrada, né? Ali entre domingo e segunda, na madrugada, aí a gente ruma para a costa oeste e tem muita estrada pela frente e muita gauchada também. Muita, muita. Sim, vão ser 14 horas no primeiro dia, quase praticamente direto, né? Para até chegar a Dallas. E aí tem várias festas, tem CTG pelo caminho. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aqui as girafas. Eu vou pedir aqui pro Vitor, que tá segurando aqui a nossa câmera. Olha só, lá atrás tem zebra. A gente não pode tocar nelas, porque senão elas podem, de repente, fazer um movimento brusco, de repente nos machucar, né? Essa é a orientação. Olha só, Vitor, mostra ali pro cantinho. Olha lá quanta girafa tem aqui, que coisa maravilhosa. Aqui tem uma que tá só esperando mais uma comidinha. Eu vou ver se tem mais alguma comida aqui pra gente dar pra ela. Ó, tem só um pedacinho aqui, ó. Oh, tomei aqui um beijinho. Bom, eu sigo aqui, então, acompanhando aqui a caravana Farroupilha. Não sei se você quer mais alguma outra informação, que a gente tá aqui hoje curtindo, viu? Tá certo, Lu. Boa viagem. Olha, eu sei que essa vai ser uma aventura inesquecível. Você vai entrar quase praticamente todos os dias aqui mostrando aí o pessoal aqui, do Arte Nativa. Olha aí, ó, carregando o brasão, a bandeira. Ó, a bandeira. Farroupilha. Tô vendo um gremista ali no fundo, Lu. Tem colorado nessa caravana também? A dupla Grenal tá junta? Olha, tem um gremista e tem colorado, viu? Inclusive, o cameraman aí que tá segurando a câmera é colorado. Viu o jogo aqui. Ah, meu Deus! A câmera tomou um beijo. Ele viu aqui a final da Copa do Brasil numa churrascaria, viu? Aqui de Orlando, porque tem muito brasileiro, mas infelizmente não viu a vitória, né? A girafa não tava gostando muito, viu, da filmagem, tentou aqui abocanhar a nossa câmera, viu, Maria? Tá certo, Lu. Olha, um bom passeio, um bom trabalho para vocês que tragam todas as notícias aí dessa grande caravana. Vão atravessar o território norte-americano aí, mostrando a cultura e as tradições, a nossa marca. Lá do outro lado do mundo, a Luciane Coleman, todos os dias, gente, de segunda a sexta-feira, ou aqui no Primeira Edição, no SBT Rio Grande, ou no Segunda Edição, com o Felipe Vieira, ela vai entrar ao vivo, falando aí sobre toda essa movimentação do Arte Nativa e da Caravana Farroupilha, uma grande aventura. E teve reverência ao dia maior dos gaúchos também em terras estrangeiras. A Luciane Coleman está em Orlando com a Caravana Farroupilha e nos conta um pouco desse 20 de setembro lá pelos Estados Unidos. A Caravana Farroupilha passou o 20 de setembro aqui no Busch Gardens, um dos parques mais tradicionais de Orlando, pelas atrações radicais. Aqui tem muita montanha-russa, mas a gente também fez um safari maravilhoso. Tivemos contato com muitos animais, demos alimentos, comida para as girafas. E claro, né, hoje é o dia da Revolução Farroupilha e não podia faltar por aqui o hino rio-grandense. Mas dá pra ser livre, ser forte, aguerrido e bravo, povo que não tem virtude, acaba por ser escravo.
Logo, logo a gente vai começar as apresentações e pegar a estrada, né? Daqui a pouquinho a gente está com o pé na estrada em direção a Dallas para a gente poder aproveitar um pouquinho mais e conhecer mais partes dos Estados Unidos aí e terminar lá em Los Angeles, né? Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra, de modelo a toda a terra, sirvam nossas façanhas de modelo.